Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o Dr. William Santucci, eu sou médico, eu sou pneumologista e hoje eu vou responder uma pergunta dos seguidores. Doutor, tem remédio de asma no SUS? Pessoal, tem sim. Alguns remédios de asma, a maioria, têm um custo elevado. As bombinhas famosas, que são os dispositivos inalatórios, alguns têm um preço muito elevado. Já alguns estão disponíveis na farmácia popular e deveriam estar disponíveis na farmacinha da sua prefeitura, tá bom? Então eu vou mostrar aqui, alguns são o Aerolin, o Clenil e a beclometasona, que é o genérico do Clenil, tá? Então esses três, eles estão disponíveis na rede pública, né, que você pode adquirir só com uma receita do seu médico. Pode ser médico do convênio, pode ser médico do SUS, pode ser médico particular, só precisa ser uma receita de um médico, tá bom? Doutor, como é que usa corretamente esses dispositivos, tá? Nós vamos mostrar aqui, o ideal é que se use sempre com espaçador, nós vamos mostrar, mas nós vamos ensinar aqui para as pessoas como é que usa sem o espaçador também. Então, você precisa da coordenação perfeita, né? Então, você aperta, aspira e segura no peito uns 10 segundos. O ideal é que você faça na frente do espelho, porque você pode fazer com o jato muito próximo da boca ou encostado na boca. Então, vou mostrar aqui dos dois jeitos, ó. Você aperta, segura no peito uns 10 segundos e solta pelo nariz, tá bom? Ou você encosta, chacoalha e aperta. Segura no peito uns 10 segundos e solta pelo nariz, bem devagarzinho, tá bom? Então não pode ficar espalhando o pó. Se você estiver espalhando o pó, você está jogando fora. Para melhorar a coordenação, o ideal é que você use um espaçador. Então, crianças maiores e adultos podem usar assim, ó. Aperta, segura no peito. O espaçador, ele melhora o aproveitamento da medicação em até 70%. Então, segure, deixe agir no peito uns 10 segundos, depois solta pelo nariz. E vovôs, pessoas que não têm a coordenação, bebezinhos de 6 meses, de 1 ano, como é que faz? A gente aperta e a pessoa vai cheirar 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 respirações. Então, fazendo essas 10 respirações profundas, já vai a medicação toda. Doutor, posso apertar duas vezes, dois jatinhos? Não. Tem dois problemas disso. Um é que seu corpo não vai conseguir absorver, se você conseguisse mandar. Outro é que isso aqui é um propelente que tem um gás, então você precisa agitar. Como você agita o desodorante? Você aperta e manda uma respiração, né? Depois você agita, aperta e faz a segunda. Então, em crianças, precisa vedar muito bem vedado, tá bom? Então, o Clenil, aí você usa de acordo com a prescrição do seu médico. O Clenil usa da mesma forma, de acordo com a dose que seu médico passar. Uma, dois jatos, uma vez, duas vezes ao dia, pode ser usado mais em caso de necessidade. O beclometasona é o mesmo do Clenil, só que genérico, tá bom? Ficou dúvida? Como é que eu posso adquirir esse remédio? Como é que eu uso? Você está usando corretamente? Conta pra gente aí nos comentários, siga o canal. Nós temos vários vídeos ensinando como usar corretamente essas bombinhas. Um abraço, fiquem com Deus, até breve!